Olá, bem-vindos ao Primeira Chamada Especial, que vai abordar a questão das cotas étnico-raciais na Unicamp. Os nossos convidados hoje são o professor Rafael Maia, que é coordenador atualmente, coordenador de pesquisa da Comissão de Vestibulares. Obrigada, professor Rafael. Obrigado, Juliana, pelo convite. E o coordenador executivo da Comissão de Vestibulares, que é o professor José Alves de Freitas Neto. Oi, Juliana, tudo bem? Obrigado também pelo convite. Eu que agradeço a presença de vocês. Os dois convidados de hoje, além de coordenadores da Conveste, vão integrar o GT, que é o grupo de trabalho que vai estudar aí, que vai ter um tempo, né, a partir de agora, para estudar a questão da implementação das cotas aqui na Unicamp. O professor José Alves será o presidente do GT. Né? Então, nós já vamos começar tentando entender como é que esse grupo de trabalho vai ser constituído, e quais serão os primeiros passos do GT, professor. Bom, Juliana, antes de tudo, eu acho importante divulgar e transmitir à comunidade e à sociedade do Estado de São Paulo que o princípio das cotas, aprovado no Consul no dia 30 de maio, tem como preocupação trazer a representatividade da sociedade paulista para dentro da universidade. Então, acho que esse é o mérito e esse é o princípio que foi aprovado inicialmente. O GT será composto por 13 pessoas, com integrantes nomeados pelo reitor, presidido por mim e com a participação do Rafael, nós dois pela Conveste. Nós teremos representantes do GT anterior que discutiu a pauta das cotas, portanto, é importante também trazer esse conjunto de informações e reflexões que eles fizeram anteriormente. Membros do Consul, membros da CCG, porque afinal de contas, coordenadores de graduação, membros do corpo dos estudantes, né, do corpo discente, e também representantes do movimento negro, de grupos sociais e funcionários, né? Então nós teremos um GT bastante diverso, bastante amplo, para podermos, porque mais do que simplesmente chegar a uma fórmula, nós temos que ter uma estratégia de convencimento para que a Unicamp possa ter não apenas uma política de acesso via cotas, mas que ela possa ter com qualidade e que essa qualidade também possa ter a sustentabilidade do programa nas lógicas de permanência e de desenvolvimento da vida dos estudantes aqui dentro. Professor Rafael, você participou do GT anterior ou não? Não, não Não. participei do GT anterior. E em que medida você acredita que a Conveste, né, possa ter, e que tipo de dados também a Conveste tem que pode auxiliar aí nos trabalhos, do GT? Bom, a Conveste tem um histórico de dados de todos os inscritos no vestibular ao longo desde que os últimos 30 anos, né? Então, acho que o que a gente consegue fornecer de subsídios quantitativos é descrever qual tem sido o perfil dos inscritos no vestibular ao longo desses anos, o perfil socioeconômico, qual tem sido o perfil daqueles que ingressam na universidade, tanto do ponto de vista socioeconômico, do ponto de vista racial, do ponto de vista de desempenho acadêmico, né? Acadêmico. Então, e também juntando dados não só da Conveste, com dados da diretoria acadêmica. Então, é nesse sentido que a gente vai conseguir, e com isso também, a partir desses dados, simular cenários, uma vez que a gente tem algum novo modelo de acesso, simular cenários para tentar predizer qual vai ser o novo perfil dos novos ingressantes com esse novo cenário. Professor Zé Alves, para a gente entender, então, a partir desses dados, começam as primeiras discussões de vocês no grupo e, posteriormente a isso, vocês vão para as unidades de ensino. Exatamente, nós teremos um período aí de aproximadamente 2 meses para discutirmos bastante, trabalhar com esses dados, porque afinal de contas a universidade não está chegando para fazer as cotas no afogadilho ou como se ela não tivesse uma expertise, se ela não tivesse dados e informações suficientes para poder buscar o melhor resultado. Então nós vamos ter, óbvio, que as demandas de um grupo A, grupo B, grupo C, e aí depois ao chegarmos a uma possível fórmula e a um número e as efetivas implementações desse sistema, as unidades discutirão por mais 2 meses e aí depois nós recolheremos as informações, as contribuições e faremos os ajustes necessários. Então, a Conveste vai ter um papel especialmente importante porque nós temos, como o Rafael trouxe, esses dados. Então, nós temos possibilidade de, pelo menos, fazer por inferência, qual será o resultado, de que maneira que nós teremos esses estudantes aqui. Porque não é, nós estamos discutindo cotas, mas nós temos também uma reformulação do próprio PAS,
né? E até mesmo a possibilidade de aderir e de participarmos do SISU com um certo percentual de vagas dentro da universidade. Então, por exemplo, os nossos dados, e aí o Rafael pode explicar melhor, dialogarão também com dados do INEP e com outras ferramentas necessárias para conhecer e termos um público diferente para entrar nesta universidade. Para a gente tentar começar a entender esse desenho, porque eu acredito que nem o GT ainda saiba esse desenho. A gente tem pistas, né, por causa de todo o trabalho anterior que já foi desenvolvido, e todas as discussões que já aconteceram, as audiências públicas, que depois eu vou até pedir para vocês comentarem um pouco. Mas para a gente começar a entender esse desenho do que seria um novo modelo, nós estamos falando do quê? De um híbrido, quer dizer, o PAS deixa de existir, ele continua existindo, aí as cotas étnico-raciais vão estar inseridas dentro do perfil de escola pública ou não necessariamente, vagas no SISU, né, pelo SISU são possíveis? Bom, o desenho é para ser híbrido, né? Na verdade, eu acho que tem o PAS, por exemplo, é uma experiência de muito êxito dentro da Unicamp. Eu acho que nesse período todo tem uma série de críticas, mas agora, como política pública, ele precisa mesmo ser reavaliado. Então, quais são os seus resultados e seus impactos nos últimos 13 anos? Alguns ajustes feitos nos últimos 2 anos causaram que tipo de mudança dentro do perfil de estudantes que ingressou na Unicamp? Então, estas questões todas, boa parte da comunidade defende de uma forma, e é justificável que defenda, porque afinal de contas trouxeram resultados positivos do ponto de vista de inclusão, mas notava-se que havia uma estagnação, sobretudo do ponto de vista da representação étnico-racial. Então, se você pensar que nós tradicionalmente tínhamos até os últimos 2 anos 30% de estudantes de escola pública, mas nós tínhamos um percentual de apenas 14% de população não branca, ou seja, de negros, pardos, né, e indígenas. E agora, nos últimos 2 anos, ou mais exatamente no último ano, nós tivemos um índice de 22%. Então, temos que olhar que nós não estamos começando do zero, nós estamos começando a partir de uma experiência já dada, por isso que pensar o que tem o PAS, pensar a abertura, por exemplo, para o SISU, que tem uma base de candidatos de 6 milhões, muito superior aos nossos aproximadamente 65 a 70 mil candidatos que têm se inscrito nos últimos anos no vestibular da Unicamp. E em relação ao SISU, o que se fala também é da abrangência, né? Que poderíamos estar atraindo um público de mais longe, né? Não só um público de mais longe, mas você teria uma população de inscritos, digamos assim, muito maior. Uhum. Então, enquanto no vestibular a gente tem cerca de 70 mil inscritos, no Enem a gente tem cerca de 6, 7 milhões de inscritos. Então, é claro que, evidentemente, não todos se inscreveriam para as vagas da Unicamp, mas a gente espera ter, então, uma população maior de inscritos ou de pessoas tentando alguma vaga na Unicamp vir o SISU, e com isso fazer uma seleção e conseguir atrair talentos, não necessariamente de longe, mas talentos também de classes mais baixas, de gente de escola pública, né? E você tem um público maior para poder fazer essa seleção. Certo. Em relação, professor Rafael, a isso que a gente falava aqui desse modelo de ser um híbrido e tudo mais, a gente nota que, pelo PAS, havia muita diferença entre os cursos ainda, porque a gente sempre fala dos números em geral, e aí a gente conhece os números de alguns cursos, né, mas sabe que ainda eles são muito diferentes, né, em termos tanto de PPIs como de escola pública, né? Quer dizer, o GT vai olhar para essas especificidades de cada curso? A gente está... o GT em si, com certeza vai olhar. A gente já vem olhando para esses dados, né? De fato, tem diferenças na porcentagem de ingressantes PPI ou de escola pública entre os diversos cursos. A gente tem alguns cursos que chegam a 70%, 80%, né, de escola pública, por exemplo, e outros abaixo de 50%. E a gente, de fato, está olhando, colocando atenção a esse tipo de porque tem um pouco a ver com o perfil de cada curso também, o perfil dos inscritos em cada curso, né? Então, a gente vai sim ter um pouco de atenção para essas diferenças entre os cursos.
e tentar, de alguma forma, equalizar isso, né? Certo, e as unidades vão poder opinar, né? Claro, porque tem uma questão que foi levantada no Consul, nos debates que antecederam, que tem a ver com os ajustes necessários dentro do PAAIS, do ponto de vista de ser, de fato, uma representação de inclusão social. Então, nós temos feito algumas, ou analisado pelo menos alguns dados, né, a respeito de buscar o estudante da escola pública, que também já está no Ensino Fundamental 2, né, porque daí, então, ver que isso não é exatamente um mimetismo de renda, mas isso indica algo para a própria sociedade do ponto de vista do estudante que é de escola pública e que talvez merecesse bonificação ou que talvez estivesse com esse perfil para disputar certo perfil de vaga. Não sei se estou equivocada, mas seria a correção do questionamento que se tem em relação às escolas técnicas, né, que se faz ao PAAIS em relação a que são alunos de escola pública, porém de escolas públicas boas e majoritariamente as técnicas? Não necessariamente, de alguma forma vai trabalhar um pouco isso também, mas o ponto principal é justamente a questão, eu imagino, da renda mais baixa, né? E você pode ter em escolas técnicas alguém que tenha feito o ensino fundamental em escola pública e faça o ensino médio em escola pública. Então, ou numa escola técnica, né, pública. Então, acho que é mais combater um dos argumentos que tem sido que você acaba beneficiando, pelo menos da maneira como é feito hoje, a bonificação, muita gente que tem uma renda alta. Ah, E tá. para a gente Mais contornar o essa critério questão da renda. socioeconômico, né? Mas é importante dizer e sinalizar para toda a sociedade que nós queremos os melhores alunos na Unicamp. Então, não é também nós estamos assim com uma aversão ao estudante da escola técnica que tem demonstrado e que tem uma grande contribuição nos cursos que eles entram aqui, né? Então, eu acho que é importante dizer para a garotada que está aí com seus 16, 17 anos, 15, quem está optando agora para entrar no ensino médio, falou: nossa, vai ter uma mudança para 2019, como é que você pego no contratempo? A ideia, inclusive, de preservar certo sistema, como do PAAIS, fazendo os ajustes necessários e com a implementação das cotas étnico-raciais, é porque esta é uma universidade pública, ela tem que ter seriedade e compromisso com a própria sociedade do ponto de vista dos critérios que ela vai utilizar a longo prazo. Por isso que também não seria conveniente termos votado em maio um princípio e termos que sair com o vestibular imediatamente, para que as escolas possam ter tempo de se adaptar, para que os estudantes possam ter tempo para poder se preparar com um outro perfil de acesso à universidade. Um perfil que eu diria será muito mais democrático, porque ele vai ampliar as perspectivas e as possibilidades. Então, quando a gente faz referência ao SISU, né, Rafael citou, não é apenas uma questão de alargamento geográfico, mas é também a possibilidade de você pensar que um estudante do Amazonas, de repente, tem pontuação suficiente para querer vir à Unicamp e que não teria condição de os custos para vir prestar um vestibular na nossa universidade. E nós, como uma das melhores universidades desse país e da América Latina, é fundamental que nós tenhamos e continuemos a buscar os alunos, os melhores alunos, onde quer que eles estejam. Isso é condizente com a filosofia original da Conveste. O tema da adoção de cotas étnico-raciais pela Universidade de Campinas é bastante polêmico. Não apenas fora, né, da universidade, até no âmbito da universidade. Às vezes falta informação até mesmo para a comunidade interna, né? Como é que vocês pretendem trabalhar isso, né? Quer dizer, a minha pergunta acho que é: o GT ele também tem um papel de esclarecer o que a Unicamp está sinalizando ao discutir a implantação das cotas? Quer falar, Rafael? Sim, eu acho que é fundamental que a comunidade saiba que nós não estamos entrando numa. Nós não estamos tendo um comportamento aventureiro. Nós temos uma quantidade de experiências já feitas por outras universidades. Nós temos uma quantidade de estudos e de trabalhos feitos sobre a adoção de políticas, de cotas e outras ações afirmativas. A opção da Unicamp nesse momento, ela vai fazer com que a nossa comunicação tenha que ser cada vez mais transparente. Então, nesse sentido, nós vamos, inclusive, criar uma página especial na própria Conveste para poder ter repositório com trabalhos acadêmicos
E também vamos fazer uma linguagem que facilite essa migração do discurso acadêmico com dados, com informação, porque uma comunidade universitária, com tantos professores, com tantos cientistas, com tantos pesquisadores, quer entender para poder fazer as suas escolhas com bastante critério e poder, inclusive, defender esses princípios. Então, é nosso papel, e aí nós contamos com toda a equipe de comunicação para que a gente possa tornar isso muito palatável para o público interno e para o público externo. Uhum. É um desafio, né? Grande. É um desafio comunicar isso, né? Uhum. A gente vai encaminhando aqui para uma conclusão, o assunto é bem extenso, mas eu gostaria de tocar num ponto da questão da permanência, né? Da importância de não só do acesso que está sendo pensado agora para esse público, né? Mas também se a universidade se preocupa em como mantê-los, né? E mantê-los favorecendo aí o desenvolvimento acadêmico, né? Falando sobre o rendimento, vamos começar por aí, né, professor Rafael? Rendimento do que a gente sabe que são os alunos de escola pública que ingressaram pelo PAES, por exemplo. O que a gente pode dizer? Bom, tem vários estudos anteriormente mesmo ao PAES, quando foi para elaborar o PAES, comparando alunos ingressantes de escola pública com alunos ingressantes de escola particular. Tem estudos posteriores ao PAES comparando o desempenho dos alunos em termos de CR ao longo dos semestres. O que se observa nesses estudos é que a médio prazo isso se equaliza, não tem mais diferença praticamente entre quem entrou pelo PAES ou quem entrou sem o bônus. E mesmo antes do PAES, você já observava que alunos que ingressavam de escola pública tinham desempenho no final médio, às vezes até melhor do que os médio, né, do que os outros. Evidentemente que houveram algumas alterações recentes no PAES, e estudos mais recentes com esses novos dados ainda não temos, por questão que não tem dados ainda suficiente para realizar esse tipo de estudo. E também não temos com o pessoal que vai ingressar pelas cotas, não, né? Não, também não temos com o pessoal que vai ingressar pelas cotas. Agora, além dessas questões, o desafio que se coloca é para a própria universidade, porque não adianta garantir o acesso e depois não ter condição também dessa permanência. E essa permanência, ela passa por bolsas, passa por uma questão de moradia, né? E esse é um contexto de crise econômica que é bastante conhecido por todos nós. Mas, além disso, eu acho que o mais importante até do que as condições materiais de permanência desses estudantes tem a ver com as condições para o desenvolvimento acadêmico. Uhum. E isso também a universidade tem que repensar o seu ensino na graduação, repensar as suas estratégias. E quando eu digo repensar, não é piorar, pelo contrário, é para melhorar e aperfeiçoar. Não adianta dar aula da mesma forma que eu aprendi há 30 anos, do tempo que eu estive na escola. Então você tem que ter uma outra, com tantas tecnologias, com tantas possibilidades, com tantos caminhos trilhados na área do desenvolvimento da pedagogia universitária, não é possível que a Unicamp não possa ter condições de enfrentar positivamente esse desafio. Ok. Eu acho que a discussão que se faz aqui é da contribuição, né, que esse público tem a dar à universidade, né? Eu vou deixar um pequeno, agora, tempo para vocês fazerem alguma consideração, né, algo que vocês gostariam de colocar para a gente poder encerrar. Rafael. Bom, o que eu posso dizer é que acho que a proposta nossa com esse trabalho do GT é justamente pensar no novo modelo de acesso para o próximo ano ou para os próximos anos, que contribua tanto no sentido de ter mais inclusão, tanto social quanto do ponto de vista étnico-racial, mas ao mesmo tempo, como o José Alves falou, que a gente consiga atrair bons alunos, que a gente consiga manter o nível que a Unicamp, o nível acadêmico que a Unicamp sempre tem tido nos últimos anos, né? Uhum. Acho que esse é o desafio e a proposta que a gente tem. Muito bom. Eu acho que é um momento de grande mudança na universidade, eu acho que é um momento que nós temos que pensar a política de cotas e essas transformações a partir de uma perspectiva que é há uma nova ruptura epistemológica também, porque afinal de contas uma universidade de excelência, ela é de excelência quando ela é bastante plural, quando ela acolhe toda a diversidade de conhecimento, de práticas, de saberes, ou seja, há técnicas e possibilidades infinitas, né, que possam ser trabalhadas dentro do contexto universitário. E ter essa diversidade da sociedade no interior da universidade
assegura a nossa qualidade e a nossa excelência. É nisso, pelo menos, que nós acreditamos, é nisso que nós apostamos e nós teremos toda a transparência possível para conversar com todos os grupos e com todos os segmentos, porque esse é um exercício de convencimento, de um exercício de criar convergência para que a universidade possa planejar a escolha dos ingressantes e planejar o seu futuro. Muito bem. Eu agradeço, então, a presença, as colocações, aos esclarecimentos dos professores Rafael Maia e José Alves de Freitas Neto, ambos que vão integrar aí pela Conveste o GT Cotas Étnico-Raciais aqui na Unicamp a partir de 2019. Nós vamos ficando por aqui, agradeço também a sua audiência e lembrando que esse programa é uma parceria da Conveste com a Secretaria de Comunicação da Unicamp. Mais informações sobre o vestibular também é possível consultar na página eletrônica da Conveste, que é conveste.unicamp.br. Obrigada e até o próximo programa.